I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city life. Hey, darling, we could get out of town, see the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand. Oh, hey, darling, I love it when it's me and you on the road with a couple of tunes in a car for two. Hey, darling, you know we're gonna have a really good time, driving in the middle of the night when the stars are bright. Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand. Bom dia, gente! Estamos começando mais um dia por aqui, mais um vídeo pra vocês. Vocês viram aí que eu já levantei dando um jeito nas roupas e na louça, porque, gente, roupa e louça criam vida dentro de casa, né? Eles têm vida própria, eles aparecem do nada. Enfim, gente, o frio começou, né? E aí vocês sabem que eu sempre lavo a louça à noite pra que de manhã a pia acorde limpia pra adiantar o processo da arrumação da casa. Porém, tá fazendo muito frio à noite, então ontem eu acabei não lavando a louça do jantar, juntou o café da tarde com o jantar, mas tava muito frio, tava muito cansada, aí eu falei, não, louça, vai ficar por aí, aí amanhã de manhã, quando eu acordar mais disposta, que aí aparece um solzinho, aí eu lavo a louça, né? Vocês estão escutando barulhinho de fundo, as crianças estão lá na área externa brincando, agora elas só gostam de brincar lá, tá sendo muito gostoso. E aí, já estendi roupa, vocês viram que eu lavei paninho de prato e pano de limpeza, já estendi e já coloquei uma maquinada de roupa colorida pra bater também. Aí lavei a louça, dei aquela geral na casa e agora pela manhã, gente, eu vou fazer uma receita e vou compartilhar com vocês. Ontem, hoje é sexta-feira, sextou, glória a Deus, é tão bom chegar sexta-feira, né, porque aí tá chegando final de semana pra gente poder relaxar, descansar, sair dessa rotina corrida que é de segunda a sexta, né? Pelo menos aqui em casa é assim. Mas enfim, ontem a minha avó veio aqui na minha casa me fazer uma visita, aí eu aproveitei pra fazer a unha dela, de tarde a gente tomou um café juntas, e aí, gente, vocês sabem que eu amo bolo, né? Eu sou apaixonada com bolo, todo mineiro gosta de um bolo, né? A gente gosta de fazer um bolo. Enfim, aí a minha avó veio aqui, a gente tava tomando café da tarde e tudo mais, aí ela falou, filha, eu faço um bolo de arroz que fica tão gostoso, você já fez? Aí eu falei, não, vó, nunca fiz. Aí ela falou, pois eu vou te passar a receita, você vai fazer e vai me falar. Fica um bolo tão fofinho, tão gostoso e o sabor é tão diferente. Nossa, vale muito a pena fazer. E é tão fácil. Aí eu falei, ai, vó, então eu quero aprender. Aí ela me passou a receita e hoje eu vou compartilhar com vocês essa receitinha
de bolo feito com arroz cru, gente. Isso mesmo. Ó, ontem à noite eu já deixei de molho 2 xícaras de arroz. A minha xícara é de 250 ml, tá? Aí a minha avó disse, você vai deixar de um dia pro outro de molho na água, pra ele amolecer, descansar, soltar o amido, tudo direitinho. Então eu deixei de molho, tá aqui descansando. E aí eu vou compartilhar a receita com vocês. Eu nunca fiz, é a primeira vez que eu vou fazer. Vamos ver se vai dar certo, se é gostoso. Mas eu acredito que sim, porque a minha avó é muito fera na cozinha, né? Comida de vó, né, gente? Aconchego. Minha avó também ama fazer esses quitutes, assim, de bolo, de coisas. Então, ela sempre tá fazendo receitinha. E aí, ela disse que esse bolo fica incrível, porque o sabor dele é muito diferente. Então, eu vou querer fazer, vou experimentar e vou compartilhar com vocês. E hoje também, gente, no período da tarde, eu vou fazer progressiva na minha mãe. Vou transformar o cabelo dela com a progressiva Perfect Liss, que é aquela progressiva sem formol que dá pra fazer em casa. Vocês me pediram muito que queriam ver no cabelo da minha mãe. E como hoje é sexta-feira, eu já vou deixar ela arrumada pro final de semana, né? Pra ficar bem bonitona. Então, eu vou transformar o cabelo da minha mãe hoje. E eu vou compartilhar esse dia com vocês. Eu espero muito que vocês gostem de passar mais um dia aqui com a nossa rotina, tá bom? Tá aí, gente, já vou aproveitar que a roupa tá lavada, louça tá lavada, casa tá arrumada e já vou fazer o bolo agora no período da manhã. Eu gosto de fazer o bolo no período da manhã, gente, porque ele fica assado e vai esfriando. Aí quando chega o lanchinho da tarde, ele já tá frio, pronto pra gente comer no café da tarde, né? Se bem que eu amo um bolo quente, né, gente? Mas enfim, vamos fazer a receita? Vou mostrar pra vocês o passo a passo, os ingredientes desse bolo feito de arroz cru. Só quero ver, tô muito curiosa pra saber como que vai ficar. Então vamos começar essa receita aí. Bom, gente, então vamos começar a fazer o bolo. Esse bolo é feito no liquidificador, tá bom? A gente vai começar colocando 3 ovos aqui dentro do liquidificador. Vou quebrar os meus ovos agora, separadamente num potinho, porque, gente do céu, deu pra vir ovo podre agora. Misericórdia. Então vai aqui, ó. 2. É, ó, gente, ó, ovo podre, ninguém merece. Pegar outro ovo. Viu, gente, porque que é importante quebrar num potinho? Senão você estraga a sua receita toda, né? Ó, e aí vai mais um ovo. Então, 3 ovos, tá? Agora, nós vamos colocar 1/2 xícara de óleo, tá bom? Ó, 1/2 xícara de óleo, 1 xícara de leite, 1 xícara de açúcar, e aí vamos bater primeiro essa base aqui, ó, óleo, açúcar, ovo e leite. I got this picture in my closet. It's gathering dust. Uma misturadinha. Agora, nós vamos colocar o arroz cru, que ficou de molho de um dia pro outro, tá? 2 xícaras de arroz, mas você tem que deixar ele de molho de um dia pro outro aí na água, tá bom? Daí hoje eu escorri e vou colocar aqui, ó, as 2 xícaras do arroz. Ó, 2 pequenas ouviram o liquidificador e vieram ajudar a fazer o bolo, mas já tá quase no final, né? Enfim, coloquei o arroz aqui, agora a gente vai bater bem, até ficar bem homogênea essa massa. Tem que bater bem, tá bom? Quem vai ligar? Eu! Bom, gente, dei uma batidinha e dei uma pausa. Por quê? Porque agora a gente vai acrescentar 3 colheres de sopa de coco ralado. Então vai 3 colheres de coco ralado, tá bom, gente? Agora sim a gente vai tampar e deixar ficar bem homogêneo. Picture of you, I could talk to you for hours and we stay up all night.
Bom, gente, crianças saíram, foram brincar de novo. Enfim, já bati aqui e deixei ficar bem homogêneo. Agora nós vamos acrescentar uma colher de sopa de fermento em pó. Aí a gente vai dar só uma pulsação no liquidificador, tá? Não vai deixar ele bater muito, não. É só uma pulsação. Bem rápida, só pra misturar o fermento, tá? Prontinho, gente. Já peguei aqui a minha forma. Vou colocar a massa. Ó, fica uma massa bem bonita, ó. Mais líquida, né? Ela não fica aquela massa tão firmezinha, que nem quanto farinha de trigo. Mas fica uma massa bem cremosa e bonita. Aí o meu forno já tá pré-aquecido 180 graus, de 30 a 50 minutos. Vai depender do teu forno. Tem que deixar bem moreno e fazer o teste do palitinho, tá? Vou dar uma batidinha aqui para as bolinhas de ar sair e deixar o bolo bem fofinho. E agora sim, vamos levar pra cá. Bom, gente, já é pós-almoço por aqui, já fiz o almoço, agora tô dando uma geral aqui na cozinha. Só falta secar a pia. E, gente, o bolo ficou pronto. Olha como é que ficou lindo, ficou bem moreninho, só que, gente, eu não tô conseguindo desenformar. E o que acontece? Ele é tão fofinho que quando eu encosto a faca nele, ele chega a desmanchar. Ó, tá vendo? De tão fofinho que ele é. Eu passei a faca aqui, untei bem untadinho, mas eu vou partir um pedaço aqui. Só pra vocês terem noção da fofura dele. Ele é, olha só como é que ele desmancha. É muito fofo. E eu já vou experimentar, ele tá morninho. Eu vou experimentar um pedacinho aqui, porque eu tô super curiosa, gente, pra saber o sabor, sabe? Deixa eu pegar aqui um pratinho. Vou tirar com auxílio aqui de uma colher. Nossa, ele é muito fofinho, gente. Muito fofinho. Por isso que ele não quis desenformar. Mas fica tão bonita a massa. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Ó, gente, tô com ele aqui bem pertinho. Ó, como é que ele fica, tá vendo? A massa fica bem branquinha, ó. E agora eu vou provar. Gente, ele fica muito fofinho, que chega a desmanchar. De tão fofinho que ele fica, ó. Vou experimentar com vocês agora. Ó, tá aqui. Nossa! Gente, que delícia. Nó. Nossa, muito bom. Ele é tão fofinho. Ele é tão fofinho, gente, que chega a desmanchar na boca, ó. Muito fofinho. Nossa, é incrível. Muito gostoso. O coco, né? Diferente de todos os bolos que eu já comi. É muito diferente o gosto. Mas muito gostoso. Nossa, eu amei. Ó. Muito gostoso. Peguem a receitinha, vou deixar na descrição. Façam na casa de vocês. Ó. Olha como que ele é fofinho, gente. Ele é muito fofinho, ó. Só de encostar o garfo ele vai desmanchando, ó. Tá vendo como é que tá fofinho? Nossa, muito gostoso. Fica um sabor tão diferente, mas tão gostoso. Nossa, amei o resultado. Peguem a receitinha e façam na casa de vocês. Uma dó, que não deu pra desenformar, mas é porque, gente, olha, ele tá muito fofo, ó. Conseguem ver a fofura dele? Aí ele não quis desenformar, ele agarrou no fundo, deu umas crostinhas aqui no canto mais durinha, ó. Bem crocante. Nossa, mas tá muito gostoso. Agora, eu vou acabar de secar essa pia. Vou recolher essa remessa de roupa aqui e vou estender a outra que eu coloquei lavar de manhã, lembra? Ó, que aí depois a minha mãe vai subir pra gente transformar o cabelo dela aqui. Vocês vão acompanhar todo o processo aí. I'm still tired when I wake up. Like my dreams still near. Snooze bottom my best friend now. Get me away from here. I got plans, I got things to do. Gotta do my hours. Why is everything so damn hard? Gray skies and rain clouds. I postpone everything. Worrying about stupid things. When is it my turn to start living? Cause I remember growing up, we rode our
Gotta play it cool. Keep my head up above the water. Yeah, it's all I gotta do. Quit drinking all that shit till I see the horizon. And when everything is so damn hard, I'll work through it. I postpone everything. Worrying about stupid things. Gente, acabei de tirar o produto cabelo da minha mãe e olha como que já alinhou, gente. Ficou super alinhado, super liso. Agora a gente vai secar e aí depois eu vou pranchar e aí finalizamos a progressiva. I bet you think that I should calm down. Bom, gente, secamos aqui o cabelo da minha mãe e eu volto a repetir igual eu falei o dia que eu fiz em mim, tá? Você pode só secar com o secador ou se você preferir escovar, tá? Eu escovo, gente, porque fica mais fácil secar o cabelo na escova, ainda mais quando eu tô secando de outra pessoa, ó. Mas só com a escova dá pra ver o alinhamento, a hidratação e o brilho que fica o cabelo, né? Agora eu vou pranchar como se fosse pranchar o cabelo aí normal. Só para poder finalizar mesmo, porque como eu disse, ela é termoativa. Então, quando você prancha o cabelo, a duração do progressivo é maior, tá? Então, eu vou pranchar o cabelo agora da minha mãe. For I'm too invested, I should probably ask you all my questions, get to know you better. E olha que aqui, gente, depois ele ainda vai abaixar mais. Lembra que o meu ainda ficou bem baixinho? Porque depois que ele esfriar completamente, ele ainda dá mais uma baixadinha, ó. Mas ficou super com brilho. Olha isso, gente, o brilho desse cabelo. E o balanço, olha. Ficou super alinhadinho, prontinho. Transformação feita em casa. Realmente com resultado, ó, de salão. I don't know where she came from. Kinda turned me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend the night at hers and bring her one of my t-shirts so it smells like her perfume.
Now I really get what the love songs are talking about. And I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love. There's something about the way she laughs and the way she always dances when she thinks nobody sees. And when she's gonna miss her so, I tell her, baby, please don't go. I think you should stay with me. And I really get what the love songs are talking about. Oh, and I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Bom, gente, já é noite por aqui. Acabei de esquentar o jantar pra gente poder jantar, né? Aí aqui hoje é tudo do almoço, gente. Como eu falo com vocês, eu faço almoço e aí sobra pro jantar, né? Oi, amor. Claro que eu... Já tá pronto. Pode sentar lá que a mamãe vai levar seu pratinho, tá? Aí agora à noite eu fiz bifinho fresco, porque carne eu gosto de comer fresquinha assim. E também fiz batatinha na airfry. Não é batata comprada, é a batata comum mesmo, gente. Aí eu coloco um pouquinho de azeite, sal e coloco na airfry. Fica bem gostosa, que em casa a gente ama, fica muito gostoso. Aí tem arrozinho pronto, ó. Batatinha boa. Feijãozinho aqui do almoço. Fiz um suquinho para as crianças que elas pediram hoje. Hoje é sexta, então hoje pode, né? E é isso, então agora a gente vai jantar para finalizar a nossa noite. Bom, gente, jantamos e hoje eu finalizo nossa sexta-feira de cozinha arrumada, pia limpa, graças a Deus. Também já limpei aqui a sala de jantar, porque as meninas sempre comem, fazem uma bagunça ali na mesa, né? Mas eu comentei com vocês que ontem eu não consegui fazer isso, eu tava muito cansada, tava muito frio, então eu acabei deixando pra hoje de manhã, mas eu acho, gente, que me toma muito tempo, porque fica muita louça, sabe? Não tinha muita louça pra eu lavar do jantar, porque os do lanche da tarde eu lavei antes de tomar meu banho, e aí eu guardei as do lanche da tarde e lavei as do jantar. Aí amanhã de manhã, assim que eu acordar, eu guardo essas daqui, ó, e aí só fica as xícaras que a gente toma café da manhã, eu acho bem mais fácil, me otimiza muito a minha manhã, sabe? Então estamos de pia limpa, graças a Deus, roupas no varais, graças a Deus finalizamos as roupas, assim, em termos, né, gente, tô ali com o tapete pra bater e o cesto já tá lotando de novo, porque é sempre assim. Agora, gente, vou apagar as luzes aqui. Ah, peraí. Vou pegar meu óculos. Agora eu vou apagar aqui, gente, ó. Vou pro meu quarto. Fecho a porta. Tranco, senão as meninas ficam abrindo toda hora. E aí vou pegar minha Bíblia pra fazer o meu devocional. Vocês sabem que eu sempre faço, já mostrei aqui em outros vlogs como que eu faço meu devocional, né? Mas, gente, não tem nada demais, tá? Eu leio a Bíblia e depois eu vou conversar com Deus em oração. E por isso que eu fecho a porta, porque é bíblico, né? Entra pro teu quarto, fecha a tua porta e vai falar com Deus. E é isso que eu faço todos os dias. Esse é o meu momento de Deus, de entrega. E ele merece muito mais do que isso, né, gente? Então, o tempo que eu faço, esse devocional me traz paz, me traz tranquilidade, tudo, né, gente? A palavra de Deus, ela tem tudo para nossa vida, ela é um alimento para nossa alma, então se você não lê, inclua na sua rotina. Muita gente fala que é difícil ler a Bíblia, porque é difícil de entender, mas se você ler todos os dias, depois vai ficando fácil a leitura, sabe? E eu já dei uma dica para vocês começarem a ler a partir de Mateus, porque aí vai ficar mais fácil de você entender a Bíblia, né? Então, eu amo de verdade, então agora vou me concentrar aqui, vou ler a Bíblia, depois vou fazer a minha oração. E aí depois, gente, é dormir, né? Quer dizer, dormir não, aí depois eu vou lá pra sala, tenho um momento assim mais relax com as meninas, né? Então a gente fica deitadinha, todo mundo junto no sofá, normalmente elas ficam assistindo algum desenho, eu fico vendo minha novela, e aí elas acabam... Tem dias que a Maria não cochila, porque a Maria tá demorando muito, não tá querendo tirar o cochilinho da tarde mais, gente. Então, quando ela não tira o cochilo da tarde, tem dias que por volta de 8, 8 e meia, ela já dorme e vai direto até outro dia.
Mas tem dia, Maria é firme e forte. Tem dias que ela não dorme tão cedo, então ela dorme junto com a gente às 10 horas da noite, tá? Então a gente fica lá na sala, tendo esse tempo de qualidade, todo mundo junto. É, eu brinco com elas durante o dia, mas à noite eu faço atividades mais calminhas pro corpo já ir, né? É, entendendo que é a rotina da noite. Então depois a gente fica lá na sala, todo mundo junto, papai, eu, elas, e depois eu dormi, né? Então eu vou finalizar esse vlog por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar mais um dia da minha rotina. Façam a receita do bolo na casa de vocês. É muito gostoso, gente. Assim, é muito diferente, sabe? De tudo que eu já comi, de todos os bolos que eu já comi. O sabor fica muito diferente. Trocar de braço, porque senão eu não aguento, né? Aí a minha mãe tomou o café da tarde aqui comigo. O bolo ficou muito gostoso, só não desenformou. Inclusive, notícia ruim, gente. Meu forno, eu acho que pifou. De novo, vou ter que mandar consertar. Eu acho que a resistência de baixo não tá funcionando. O que acontece? Os meus bolos estão demorando muito para assar e não está assando embaixo. Ele assa em cima, mas não assa embaixo. E foi o que aconteceu hoje com aquele ali. Aí para ele assar, eu tive que deixar ele muito mais tempo. Aí ele fez aquilo, vocês viram, ele croassou e grudou nos cantos, por isso que eu não consegui desenformar. Deu esse ruim aí, mas o sabor não interferiu. Mas eu vou ver se semana que vem eu levo meu forno pra arrumar no mesmo lugar que eu levei a minha airfryer. Porque assim, gente, aqui em casa ficar sem forno não dá, porque eu faço muito bolo, eu faço muito pão. Então tem que ter meu forninho trabalhando comigo todos os dias, né? E também a transformação do cabelo da minha mãe, né, gente? Cada vez tô mais apaixonada com o resultado da Perfect Liss. Minha mãe ficou tímida em aparecer, mas ela amou o resultado, porque o cabelo, gente, fica muito hidratado. Sério, parece que você fez um tratamento de hidratação. Fica muito alinhadinho, o frizz desce todo. Então, assim, o cabelo dela, a raiz estava precisando de retocar, porque já tem que 4 meses que ela fez progressiva. Então, a raiz dela já estava bem alta, já estava incomodando. Quando ela fazia escova no dia a dia, que ela suava, aí os cabelos já começavam a ficar todos em pé, todo arrepiado aqui na frente, né? Então já tava na hora de retocar. O cabelo dela ficou incrível, ficou super macio. Eu porque não posso mostrar lá agora, mas o cabelo dela baixou muito mais depois daquele tempo, porque vocês sabem que ainda tava quente, né? Então depois os fios se ajeitam mais ainda. Vocês lembram no meu, né? Então assim, eu tô apaixonada pelo resultado dela. Como eu disse pra vocês, eu sou profissional da área, gente. Eu já usei diversas progressivas. Eu fui 8 anos cabeleireira. Então eu já experimentei diversas progressivas e eu tô encantada com o resultado dela, sabe? O que é incrível? Ela não tem cheiro nenhum, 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 nenhum. Nada, nada, nada. Pra quem tá com medo aí de que tem cheiro, de que arde os olhos, nada, gente. Ela não tem absolutamente cheiro de nada. O passo a passo dela é maravilhoso, porque as outras progressivas que eu tinha que fazer lá no salão, eu tinha que passar a prancha de 20 a 25 vezes em cada mecha para selar a progressiva. E essa não, sabe? Essa você vai fazer a chapinha como se você fosse fazer para arrumar o seu cabelo no dia a dia, sabe? Então, assim, nossa, gente, a gente realmente está apaixonada porque ela é um combo, né? Ela é um preço bom e com resultado incrível. Então, eu amei de verdade o resultado. Talvez eu faça ela também na minha irmã ou na minha avó, que elas também estão querendo fazer. Se eu for fazer, se vocês quiserem, eu filmo também, porque são cabelos diferentes, né? Mas assim, gente, pode comprar de olho fechado, tá? O resultado dela é incrível. Ó, o meu cabelo tá natural. Eu lavei e deixei o destino secar. Não passei secador, não passei prancha. Vai estar todo marcado, porque assim, eu fico de cabelo amarrado o dia todo. Mas olha aqui o resultado dela, que maravilha. O cabelo fica super lisinho, super macio, mega hidratado. Então o resultado é muito bom. Minha mãe amou. E eu amo fazer essas coisas na minha mãe quando ela fica assim bem, sabe? Dá uma gratidão na gente, né? Tudo que a gente faz pra nossa família é tão gostoso. Então eu sinto gratidão de fazer as coisinhas pra minha mãe, pra minha avó. Eu fico com muita gratidão no coração mesmo. Ela ficou toda feliz. Foi bom também que passamos o dia todas juntas, tomamos um café. Aí depois que a gente tomou café, a gente ficou lá fora conversando, na área externa, as meninas brincando, andando de bicicleta. Nossa, foi muito gostoso. O dia de hoje foi muito bom, muito produtivo, fiz muita coisa. Então rendeu, né? Foi um dia muito gostoso e eu espero que vocês tenham gostado de passar esse dia comigo, tá bom? Um grande beijo no coração. Fiquem com Deus, até o nosso próximo vídeo e não vou embora sem deixar o joinha, que é muito importante o seu joinha para divulgação do canal, tá? Então é isso, gente, até o próximo vídeo. To settle.